Oi, gente, voltamos com um vídeo aí de modelagem. Então vou fazer agora que vai estar na festa junina, né? Uma sequência de vídeo aí. E eu vou fazer a fogueira, tá? De pasta americana. Já adiantei aqui uns pauzinhos. 5 pauzinhos aqui, vou fazer o sexto. Aqui eu tenho 15 gramas para cada pauzinho que eu fiz, tá? Eu vou pegar o meu CMC, vou passar um pouquinho. Aquele modo que eu passo, mas eu vou botar um pouco aqui. Pode carimbar. Tá? Vou salvar. Vou tirar a rachadura aqui que tiver. Vou fazer uma bolinha e um cilindro, tá? Esse cilindro eu vou deixar 7,5. Tá? 7,5. Eu tenho esse marcador aqui, ó. Tá vendo? Vou marcar de um lado e do outro. Vai ficar assim. Ó. Tá? Agora eu vou pegar aqui essa estequinha aqui, ó. Tá vendo? E vou fazer isso, ó. Essa marcação. Mas pode ser com palito também, ó. Dá o mesmo efeito. Ó. Com palito também. Se não tiver estequinha, não tem problema. Vai ficar assim, tipo uma madeirinha mesmo, tá? Ó. Não tem problema. Aí tá aqui meus rolinhos prontos. Eu vou pegar minha colinha CMC, tirar o excesso e montar. Vocês deixam secar um pouquinho o seu rolinho, umas coisas de acho 15, 20 minutos, tá? Pra poder dar uma secada no CMC que eu coloquei. E vamos fazer a montagem. Ó. Eu acabei de fazer, mas dá pra fazer. Vai ser assim, tá? Vou fazer com 6 rolinho. Vai ficar assim. Tá bom? Agora eu vou pegar aqui o amarelo, o vermelho e o laranja. Eu tenho aqui 12 gramas do amarelo, 12 gramas do vermelho e 3 gramas do laranja. Eu vou pegar e vou dar uma misturada, tá? Assim, todos eles. Vou fazer isso, ó. Tá? Ó. E vou deixar assim. Vou fazer uma bolinha e uma coxinha longa, tá vendo? E vou dar umas apertadinhas aqui, ó. Eu vou ver se cabe aqui. Ó. Coube. Se não coube, dá uma chatadinha aqui. E ver mais ou menos. Com esses pedacinhos, vou fazer uma bolinha e uma coxinha. E vou passando aqui, ó. Dos ladinhos. Ó. Uma bolinha e uma coxinha. E vou botando dos ladinhos. Tá? Vou passar aqui minha colinha. E vou pondo. Ó, rapidinho, tá? As fogueiras. Vou dar umas picotadinhas aqui. De cima, ó.
Vai ficar assim, nosso foguinho. Você pode deixar secar e pôr por baixo, tá? Assim, põe aqui, ó. E o nosso foguinho. Pronto. Vai ficar assim, tá? Tem que deixar secar mesmo. Ó. Tá vendo como é que fica? Simples e rápido. Só colocar no bolo e pronto. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Beijinho e até a próxima.